Oh, bom dia, você está no canal Professor Belém nesta quarta-feira, dia 13 de março de 2021. E aumenta a temperatura no Oriente Médio. A Associated France Press anunciou que a base norte-americana no Iraque, Al-Assad, foi atacada por foguetes. Foram direcionados para a base, segundo a France Press, por milícias iraquianas pró-Irã na região. Nós estamos aqui sobre a base Al-Assad, como vocês estão vendo no mapa. Bem, oficialmente a France Press anunciou que fontes de segurança ocidentais confirmaram que foguetes modelos Arash de fabricação iraniana, foguetes de artilharia de 122 milímetros e, portanto, mais pesados que os normalmente usados por milícias iraquianas pró-Irã, foram disparados contra a base Al-Assad. Já o porta-voz da coalizão liderada pelos Estados Unidos, Coronel Wayne Maroto, disse online que um relatório inicial aponta para 10 foguetes atingindo uma base militar iraquiana que hospeda as tropas da coalizão. Isso aconteceu no dia 13 de março. Para nós foi ainda madrugada entre o dia 2 e dia 3. As forças especiais iraquianas, disse o coronel, estão liderando a investigação do ataque no campo Al-Assad. Por outro lado, além da informação oficial, circula na internet a foto de um veículo militar iraquiano que teria sido, ou supostamente sido, a base lançadora dos foguetes. E aqui vem o problema. Na análise dessa foto, observa-se que o veículo transportador dos foguetes parece muito maior do que os lançadores normalmente usados pelas milícias pró-Irã no Iraque. A France Press diz que o veículo parece maior do que os lançadores de foguetes usuais que são usados por essas milícias. São foguetes de 107 milímetros e a base foi atacada por foguetes de 122 milímetros. Portanto, fica a dúvida, foram ataques mesmo de milícias pró-Irã ou trata-se, na verdade, de um ataque de falsa bandeira? A dúvida é pertinente. O Jerusalém Post, por exemplo, coloca essa diferença entre os foguetes normalmente usados com os foguetes usados no dia 3. A diferença é grande, mas também considera outro fato. O fato da base ser muito bem protegida por mísseis Patriot. Se voltarmos ao mapa, veremos que a base é sim muito grande e certamente bastante protegida. É bom lembrar que há exatos 14 meses essa mesma base foi atacada. Estávamos ainda no governo Donald Trump e, em resposta à morte de Soleimani, o Irã teria articulado um ataque bem sucedido a esta base há 14 meses. A partir dali, a base ficou muito mais protegida. Donald Trump pediu que mísseis Patriot fossem colocados em toda a área circundante da base para a sua proteção, uma proteção perfeita, segundo anunciava o porta-voz da Casa Branca na época. Bem, é de supor que os mísseis Patriot continuem na base. Como vocês veem aqui, é uma base, como disse, muito grande e também de difícil acesso. Pois bem, a dúvida levantada hoje é por que os mísseis Patriot não foram acionados, porque não interceptaram os foguetes, ainda que de 122 milímetros. Essa é uma dúvida que, no momento, está causando preocupação a muitos analistas de guerra. Mas há também outro fato a ser considerado, segundo o Jerusalém Post. Existe um misterioso agente dentro do Irã que costuma relatar com antecedência os passos das milícias pró-iraquianas, pró-iranianas no Iraque.
A matéria diz que um usuário misterioso do Twitter, que relata frequentemente ameaças e ataques apoiados pelo Irã no Iraque antes que eles aconteçam, previu este ataque também. Isso foi no dia 21 de fevereiro. O misterioso frequentador do Twitter, por assim dizer, relatou que comentou ou sugeriu que um ataque à base Al-Assad seria feito por foguetes 107mm. Aí porque o Jerusalém Post pergunta por que não foram usados os foguetes de 107mm, já que o misterioso usuário do Twitter não costuma errar. Bem, aqui fica por conta da nossa imaginação. Este misterioso frequentador do Twitter é certamente um agente de um serviço secreto, pode ser do Mossad, pode ser do MI6, pode ser da CIA, não importa, o fato é que ele tem boas informações ou do Iraque ou do próprio Irã e costuma acertar as suas previsões no Twitter, previsões entre aspas. Dessa vez teria acertado também. É possível que havia um planejamento por parte das milícias iraquianas para um ataque à base Al-Assad, porém talvez não para o dia 3 de março. É bom lembrar que daqui 2 dias o argentino Bergoglio estará lá no Iraque. Pode ser que alguém de posse das informações do misterioso frequentador do Twitter tenha se antecipado e feito um ataque de falsa bandeira. Tudo é possível, pois, como disse Ésquilo há 500 anos antes de Cristo, na guerra a primeira vítima é a verdade. É possível que esse ataque possa sim ser mentiroso, possa ser um ataque de falsa bandeira. Bem, a quem interessaria um ataque de falsa bandeira nesse momento? A quem quer ver os Estados Unidos, de fato, empenhados em barrar o poderio militar do Irã. O que parece ser muito difícil no momento. Bem, precisamos fazer uma pequena retrospectiva. Desde a semana passada, a temperatura tem aumentado e muito no Oriente Médio. Primeiro porque houve um ataque quase sem vítimas dos Estados Unidos, isso na semana passada, a bases iraquianas no leste da Síria. Essas bases iraquianas serviam, sim, aos interesses do Irã. O ataque foi pesado, mas deixou, ao que tudo indica, apenas 1 morto e 4 feridos. Logo em seguida, o Israel teve um de seus navios comerciais atingidos no Golfo de Omã. Primeiro, relatou-se que era um encontro do navio com uma mina que tinha provocado os danos no casco do navio. Depois, a perícia apontou para outra possibilidade. O navio teria sido atingido, atravessado por um míssil, pelo menos um míssil que fora disparado acima do nível da água. E aí, claro, já surgiu a retórica, a guerra retórica entre Irã e Israel. Israel acusou imediatamente o Irã desse ataque e o Irã não disse nem que sim, nem que não. No domingo, a Arábia Saudita interceptou alguns mísseis disparados sobre Riad pelo grupo Houthi. E agora, na segunda-feira, melhor dizendo, os Estados Unidos passou a atacar frontalmente a Arábia Saudita e o príncipe herdeiro, Mohammed bin Salman, acusando-o de ser um mandante da morte do jornalista Khashoggi, Jamal Khashoggi. E hoje, finalmente, esse ataque à base Al-Assad no Iraque. Bem, por trás de tudo isso, existe uma forte preocupação hoje das duas maiores potências no Oriente Médio, Israel e Arábia Saudita. No começo da semana, eu trouxe essa notícia, surgiu a informação de que Arábia Saudita e Israel estão traçando planos nos bastidores para uma aliança de defesa militar na região, o que desagradaria, neste momento, a política de Biden,
porque Biden está se mostrando francamente pró-iraniano, pró-Irã. Um ataque de falsa bandeira obrigaria os Estados Unidos a se indispor com o Irã, desde que esse ataque prove que os mísseis ou que os foguetes que atacaram a base Al-Assad sejam mesmo iranianos. Isso colocaria de volta os Estados Unidos às boas relações com a Arábia Saudita e Israel contra um inimigo comum. Quem poderia ter feito isso? Uma parte militar insatisfeita com a política de Biden para a região. É bom lembrar que os Estados Unidos estão, sim, divididos politicamente entre aqueles que querem a volta de Donald Trump e aqueles que querem o fim de Donald Trump. Essa divisão está também no Pentágono. Existem no Pentágono militares de alta patente ainda muito, muito leais a Donald Trump e muito amigos de Israel. Os chefes, no entanto, são todos pró-Biden, porque foram indicados por ele. E aí fica um impasse, a pergunta. Está sendo articulado nos bastidores um plano para fazer os Estados Unidos mudarem a política de Biden-Obama? Ou foi mesmo o Irã que provocou os Estados Unidos com pedrinhas, por assim dizer, a uma base super protegida? Fica a pergunta. O Irã está assim muito topetudo. Ontem eu trouxe uma informação de que o chefe da organização nuclear do Irã apontou para grandes escavações em montanhas no país. As escavações serviriam para testes nucleares e também para a ampliação de suas usinas, de suas centrífugas que enriquecem urânio. Algumas pessoas disseram que o Irã não seria tolo de dizer isso se de fato está acontecendo, mas não é o caso. Neste momento, quem tem músculos precisa mostrar os músculos. E o Irã está fazendo, sim, a lição de casa. Ele já tem a bomba atômica e está dizendo que tem a bomba atômica. Seria o mesmo caso do Brasil, por exemplo, um exemplo hipotético, claro, o Brasil ser ameaçado por uma nação estrangeira em relação à Amazônia. É claro que o Brasil diria, não brinquem conosco, porque nós temos como nos defender. É óbvio, quando um país se sente ameaçado ou quer ter poder, ascensão hegemônica numa região, ele vai sim mostrar os seus músculos. E o Irã, aos poucos, está mostrando os seus músculos, sem muito medo de represálias no momento, porque sabe que Biden é, pelo menos, fraco em relação ao seu poderio, ou melhor, em relação às suas intenções. Biden está sendo manipulado por alguém pró-Irã. E nós não cansamos de dizer aqui que esse alguém é, sim, Barack Hussein Obama. Seja como for, está aí a dúvida. Foi o Irã que atacou a partir de milícias iraquianas? Se foi, certamente receberá represálias. Mas o fato mais interessante dessa história é a posição da Arábia Saudita em relação à nova política americana. Os Estados Unidos voltaram a afirmar que podem sim levar represálias fortes à Arábia Saudita a qualquer momento. Aliás, essa matéria foi divulgada pela France Press e diz o seguinte: os Estados Unidos, o porta-voz da Casa Branca, Jen Psaki, indicou na segunda-feira que os Estados Unidos reservam-se o direito de tomar qualquer medida na hora e da maneira que achar melhor contra a Arábia Saudita ou contra o príncipe Mohammed bin Salman por seu envolvimento direto no assassinato do jornalista e crítico do regime da Arábia Saudita, Jamal Khashoggi, registrado em documentos do Serviço Secreto dos Estados Unidos. É, sim, uma grande provocação à Arábia Saudita, ou melhor, mais que uma provocação, um recado à Arábia Saudita, de que a amizade está bastante deteriorada. Até o momento, a única resposta da Arábia Saudita foi silenciar em relação a um possível acordo com Israel.
A Arábia Saudita costuma negar imediatamente qualquer informação de laços de amizade com Israel. Não foi o caso dessa vez. Pelo contrário, um jornal da Arábia Saudita, que não tem uma mídia livre, toda a mídia na Arábia Saudita é oficial, porém um jornal da Arábia Saudita ligado ao irmão de Mohammed bin Salman, ou de propriedade da família real, deu sim essa informação de que as tratativas para um acordo podem acontecer, ou melhor, já estão até em andamento. Razão mais do que suficiente para os Estados Unidos tomarem definitivamente uma posição. Ou estão a favor dos velhos amigos de sempre, Israel e Arábia Saudita, ou mudaram definitivamente de lado. Mas para isso, é preciso ter um Pentágono coeso. E é essa a pergunta que se faz hoje. Até que ponto a divisão norte-americana permitirá uma posição segura dos Estados Unidos em relação ao Oriente Médio? No momento, parece mais uma cana jogada ao vento. Ora vai para cá, ora vai para lá. E é claro, a Rússia, nesse caso, e também a China, agradecem. Por enquanto é isso. Assim que tivermos mais informação sobre o assunto, nós voltamos. Até depois.